sequência, a nossa terça, já tem uma tradição aí, a terça geração Mundo Livre. Abertura sempre com a Milk and Blues, que é a nossa banda da casa. E nessa semana, dia 14 de maio, já está recebendo pela primeira vez o Cross, a banda Legião Urbana Cover Curitiba, que é a melhor legião urbana do sul do país, vale muito a pena. A caracterização do cantor, do Miro Pena, é impressionante a semelhança dele com o Renato Russo. E pegando já o gancho do filme, né, Somos Tão Jovens, que inclusive é o mesmo nome do show que eles vão estar trazendo pra gente, Somos Tão Jovens. Então fica aí o convite para todo mundo vir ver, Legião Urbana Cover Curitiba, nessa terça, dia 14, agora 14 de maio, aqui no Cross. Vale a pena, que vai ser uma festa muito massa. Então, galera, essa próxima sexta, de 17 de maio, direto de Porto Alegre, a banda Backdoors, fazendo um tributo ao The Doors. É o melhor cover The Doors do Brasil. Vale a pena conferir, tá todo mundo convidado. Abertura da casa às 21 horas, show de abertura com Du mais dois. Então vale a pena conferir. Banda Backdoors, Porto Alegre, primeira vez em Curitiba, sexta-feira, 17 de maio.